Bom dia a todos, bem-vindos. Para aqueles que não me conhecem, acho que depois de 22 anos de evento, todo mundo aqui já me conhece, mas, enfim. Eu sou Samuel Possebon, editor da Teletime, organizador desse evento juntamente com o SECOM, aqui da Universidade de Brasília. E, para a gente, é uma felicidade imensa poder retomar esse encontro com Casa Cheia. Esse foi o evento que encerrou o nosso período Pré-pandemia, foi o último evento a acontecer presencialmente antes da pandemia. Na semana seguinte, infelizmente, a gente viveu é, esse período sombrio da nossa história e está sendo também o último evento a retomar as atividades presenciais. A gente deveria ter realizado esse encontro aqui na UNB no ano passado, mas ainda por conta do último surto aí da Omicron e das restrições colocadas aqui pelo governo do Distrito Federal, o evento não pôde acontecer presencialmente, mas voltamos estamos de volta com imensa alegria já 22 anos é, de realização desse evento desde 2021 desde 2001 perdão é, e também é uma data é, especialmente é, memorável para nós da teletime porque esse ano a, a nossa publicação completa 25 anos de história é, 25 anos acompanhando o mercado de telecomunicações o mercado de comunicações o mercado de internet, é, e para a gente é uma é, alegria imensa poder estar junto do mercado ao longo de todo esse tempo, vivendo tantas mudanças, tantas transformações. Uma publicação que surgiu com a ideia de é, trazer uma mensagem para um tempo que estava surgindo naquela ocasião momento da privatização do sistema Telebrais mudança no modelo é, que o mercado vinha trabalhando até então, novas empresas, novas perspectivas, novos modelos de negócio. E a gente contou um pouco dessa história, espero ter feito isso de uma maneira bem feita ao longo dos 25 anos. Então, para a gente, essa aqui é também é uma data de celebração. A gente está abrindo agora o nosso evento. Eu gostaria de convidar o nosso parceiro aqui de tanto tempo, o professor Márcio Iório, diretor do SECOM, para falar algumas palavras em nome da Universidade de Brasília, em nome do Centro de Estudos de Política e de Comunicação. Obrigado, Márcio. Senhoras e senhores uh, congressistas, senhor ministro, uh, senhores secretários, presidente da Anatel, uh, senhores conselheiros, uh, diretores, representantes das empresas de, de, do setor, representantes da sociedade civil, jornalistas, estudiosos acadêmicos. Esta introdução protocolar já revela por si só a importância deste evento, que abre a agenda política do setor há mais de 20 anos. Há exatos 25 anos, também, coincidentemente, se formava na UNB um grupo interdisciplinar, formado por pesquisadores da área de comunicação, direito, economia e tecnologia. E esse, desse grupo surgiu o Centro de Políticas, Direito, Economia e Tecnologias da UNB. Que eh, se apresentou como um think tank de Estado para a formação dos novos reguladores, para a constituição do conceito da carreira de regulador, eh, para um incremento né, de tudo aquilo que nos faz diferentes hoje e que nos habilita a, por exemplo, estarmos neste ano sediando três dos grandes projetos de pesquisa que. Eh, pretendem reformatar a modelagem institucional brasileira, tanto sobre o ecossistema digital, quanto sobre a questão do CEAC, o Serviço de Acesso Condicionado, quanto sobre a radiodifusão. E é, eu tenho o prazer de estar aqui com pessoas que fizeram parte destas iniciativas. É, o SECOM ele ofereceu de centenas de cursos para a formação de reguladores, aprendeu ensinando... Essas, a, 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 a matéria de regulação e permitiu, então, que nós fizéssemos, habilitássemos como esse espaço de discussão de alto nível, de formulação de políticas de Estado eh, em todos os governos que se passaram desde então. Eh, em nome da UNB, eu desejo a todos um impactante. E produtivo dia de discussões e mais um seminário de políticas de telecomunicações, agradecendo a parceria com a Teletime e recebam por gentileza as nossas mais calorosas boas-vindas ao Campus da UnB, nossa casa. A Universidade de Brasília está de portas abertas. Muito obrigado. Como o professor Márcio colocou, para a gente é, esse evento ele é especialmente é, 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 diferente, justamente pela oportunidade que a gente tem de trazer não só os atores de mercado com quem a Teletime convive diariamente, mas também os atores políticos que fazem é, as leis, que pensam. É, os regulamentos, a sociedade civil, os acadêmicos, os pesquisadores que acompanham o mercado de comunicações. E a proposta do evento é justamente falar sobre a agenda de comunicações, sobre aquilo que é, a gente vai ver no ano, aquilo que a gente vai ver nos próximos anos, aquilo que a gente vai ver nas próximas décadas. Então, é um evento que tem essa, esse propósito de reflexão e muitas vezes a gente acaba tratando de temas que são parecidos porque essas mudanças demoram um pouco para acontecer mas em, alguns, em algumas ocasiões como a gente está vivendo agora são são é, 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 ocasiões em que a gente é, acaba vivendo uma transformação bastante significativa nos paradigmas é, político regulatórios e é, é, mercadológicos do setor. Então, esse é um evento que acaba tirando fotografias desses momentos diferentes e, e isso contribui para o nosso trabalho de fazer um registro histórico de tudo o que está acontecendo. Como a gente sempre faz, a gente abre com a agenda político-regulatória do setor. É, essa é a, é a marca do evento. E especialmente quando a gente tem mudanças de governo, esse evento se torna mais relevante, porque a gente tem a oportunidade de ouvir os novos representantes, eh, os novos formuladores de política, aqueles que vão atuar nos próximos quatro anos diante das, dos desafios que o setor coloca, que são muitos. Né? E por essa razão mesmo, a gente tem nessa, nessa ocasião a honra de receber aqui conosco eh, o ministro das Comunicações. Ministro Juscelino, Filho, obrigado pela presença, ministro por estar aqui conosco. O senhor pode imaginar que ao longo desses 21 anos de evento, é, vários ministros já passaram por aqui, já trouxeram a mensagem e a gente entende que para cada um deles também é uma oportunidade de aprendizado, de conviver com o setor. Sua presença aqui nos honra muito. Então eu gostaria de chamá-lo para fazer a sua fala inicial, para a gente dar início ao nosso ao nosso evento com é, a sua primeira manifestação. Acho que é a primeira manifestação Pública no Brasil, né? De, de, de desde a sua posse. É, então, é, para a gente é uma honra poder tê-lo aqui conosco. Por gentileza, ministro Juscelino Filho, nas Comunicações. Bom dia a todos. Queria primeiramente cumprimentar aqui o Samuel, você bom diretor da Teletime, cumprimentar o professor Murilo Ramos, do Secom UNB, o professor Márcio Ori, diretor também do SECOM-UNB, cumprimentar o Marcos Ferrari da Conexis, a Vivian Suroajir, da Feninfra, o Rodrigo Schuch da Neo, o Luiz Henrique da Telcomp. Oscar Simões, da BTA, o Carlos Baigorre, presidente da Anatel, o Max, nosso secretário nacional de telecomunicações, e o Wilson, nosso secretário nacional de Radiodifusão, agora com o um novo nome, Comunicação Social e Eletrônica, e cumprimentar a todos vocês aqui do setor, a imprensa, todos que fazem parte desse evento que dá início aí à agenda do setor. Nesse ano de 2023. Senhoras e senhores, quero aqui parabenizar a Teletime pela organização do evento sobre as novas perspectivas das comunicações e aproveito aqui para destacar a importância fundamental da imprensa, da mídia, do jornalismo especializado no debate aberto com a sociedade e a opinião pública, que o Samuel, aqui também, com certeza, representa. Quero parabenizar aqui a UNB, a Universidade de Brasília, a Finatec e a Secom, e o Secom, por sediar e apoiar, de novo, esse seminário de discussão da agenda política das comunicações no Brasil, mas não poderia deixar aqui de registrar a histórica e decisiva contribuição da universidade, da academia e dos centros de pesquisa para o setor das comunicações do país, no ensino... E na capacitação, na inovação, sobretudo nas novas tecnologias de vanguarda. Estamos hoje no início de um ciclo de esperança e de reconstrução do nosso país com esse novo governo do presidente Lula e vamos seguir sem dúvida nenhuma alinhado todas as orientações com o presidente da República. Temos consciência da nossa responsabilidade e estamos muito otimistas com o desafio de retomar o protagonismo e a liderança do Ministério na formulação e implementação de políticas públicas do Sistema Nacional de Comunica das Comunicações. Esse gigantesco conjunto de órgãos, entidades, empresas e profissionais vitais para o desenvolvimento do país e também para a melhoria da vida das pessoas. Com especial destaque aqui, quero registrar o bem-vindo e muito bem-recebido retorno do Brasil à cena internacional, liderado pelo presidente Lula, e o respeito e o prestígio que o nosso setor de comunicações tem fora do país. A retomada de oportunidades para o intercâmbio cultural e para os negócios. Testemunhei isso pessoalmente agora nesta segunda-feira, quando estive em Lisboa, nas comemorações dos 100 anos do rádio no Brasil. E lá destacamos a imprescindível e inestimável atuação das comunicações na defesa da democracia, na garantia da liberdade e no combate às fake news. O nosso Ministério, o Ministério das Comunicações, se manterá atento às demandas e às necessidades do país. E estará disponível ao diálogo com a sociedade e as parcerias com a iniciativa privada, sempre em permanente harmonia com todas as instâncias do governo, pautando suas ações iniciais com o relatório da equipe de transição e com as recomendações do Grupo de Trabalho das Comunicações. Para exemplificar, registro aqui a recente publicidade oficial. Do governo, que dentre as 37 ações dos 37 dias de governo, citou a ampliação da participação popular por meio da oferta de rádios comunitárias em 23 estados da federação, sobre a moldura da inclusão, principalmente a digital, um compromisso prioritário nosso. Faço aqui questão de ressaltar o proativo, dinâmico e produtivo relacionamento. E a interação institucional positiva que temos e teremos com o Congresso Nacional, focado e direcionado à atualização, aperfeiçoamento e modernização da legislação, para assegurar, assim competitividade, custos e preços justos, concorrência saudável e, sobretudo, acessibilidade e serviços de qualidade. Então, ao longo do, do nosso dia, aqui, ao longo do evento. Os nossos dois secretários que estão aqui, o secretário Max e o secretário Wilson, irão compartilhar, detalhar e discutir com vocês as ações em andamento, as ações propostas é, do nosso Ministério. E aqui eu vou rapidamente antecipar e comentar algumas delas. Na área da, da nossa Secretaria de Radiodifusão, nós. Iremos estar atuando, é, buscando construir uma proposta legislativa, buscando a atualização da legislação da radiodifusão. Nós vamos trabalhar para que possamos enviar, no segundo semestre desse ano, é, ao Congresso Nacional, uma proposta de atualização dessa legislação voltada especificamente para a radiodifusão. Tendo em vista que esse setor é, ainda está baseado no antigo Código de Brasileiro de Telecomunicações, uma lei de 1962. Então, vamos trabalhar para estar tá modernizando as regras para o setor, adotando uma regulação assimétrica que busque reduzir a carga de obrigações sobre os radiodifusores de menor porte e também é, para a radiodifusão pública. Comunitária e estatal. Dessa forma, fazendo com que esses radiodifusores é, tenham é, um melhor acesso né, quando buscarem o, o Ministério. Nós vamos estar trabalhando na consolidação das normas. Então, hoje, é, vocês sabem que existe mais de 100 portarias é, vigentes atualmente no Ministério das Comunicações. E em breve, dentro desses primeiros 100 dias, nós vamos estar disponibilizando é, uma espécie de manual da radiodifusão, onde nós iremos consolidar essas 100 normas no único local e, assim, facilitando esse acesso é, desses radiodifusores de menor porte, que não têm condição de estar tá pagando uma consultoria especializada para poder estar tá, é, dando entrada com seus processos junto ao Ministério. Então, esse ato da consolidação dessas normas. Vai ser um ato que vai ser contínuo, porque, após nós consolidarmos todas essas normas, nós vamos estar fazendo uma revisão de todas elas para poder ver o que, que vai continuar, o que, que precisa melhorar e o que, que a gente pode estar tá, é, colocando de novas normas para que a gente tenha um setor é, melhor estruturado. É, vamos estar tá trabalhando no fortalecimento da radiodifusão pública comunitária e estatal como falei né foi identificado no relatório da transição a necessidade de fazer um resgate ao protagonismo dessa radiodifusão pública comunitária estatal em especial para levar informação às áreas mais afastadas dos grandes centros então nós vamos estar com um olhar atento a isso nesse sentido nós vamos prover a universalização da radiodifusão pública buscando é, ferramentas e parceiros para levar essa infraestrutura, essa infraestrutura para os rincões do nosso país. Vamos dar total apoio às rádios comunitárias, é, traremos um olhar mais próximo à atuação dessas rádios comunitárias, buscando fortalecer o papel é, como indutor da comunicação nas comunidades, que é o papel que as rádios comunitárias têm que exercer. Inclusive, nas primeiras ações do Ministério desse ano de 2023, é, foi uma das primeiras ações foi o lançamento de três editais para a seleção dos serviços de rádio comunitária que abriram oportunidades para a prestação de, desse serviço em 216 municípios do nosso país, isso em 23 estados da federação. É, esses novos editais das rádios comunitárias, nós vamos fazer também é, um trabalho junto ao Tribunal de Contas da, Uni da União. É, sobre a questão de novos editais para a radiodifusão comercial né para tentar aprovar junto ao tribunal de contas uma nova metodologia de cálculo para o preço mínimo das licitações o que vai permitir é, que a gente possa prosseguir com novos processos licitatórios resolvendo um problema histórico já que desde 2010 não são realizados certames para a radiodifusão comercial então estamos aí há 13 anos sem realizar nenhum certame então nós vamos estar avançando nesse diálogo junto com o tribunal de contas da União. É, vamos buscar também a, acelerar a expansão da cobertura do sinal de retransmissoras é, na Amazônia Legal, retransmissoras de rádio na Amazônia Legal, é, além de é, buscando levar conteúdo, maiores opções de conteúdo para a população daquela região que é uma população que merece uma atenção especial, que é uma população bastante desassistida. Além disso, vamos estar fazendo o acompanhamento é, do desligamento do sinal analógico de TV. Então, está previsto para o final desse ano o desligamento do sinal analógico de TV. Estamos fazendo um acompanhamento peri-passo, do nível de digitalização dos municípios, no que tange aos sinais de TV, tendo em vista que se aproxima esse prazo e o Ministério tem uma preocupação com isso. É, muitos municípios estão com dificuldades no âmbito do programa Digitaliza Brasil. Então, nós estamos buscando ajudá-los a regularizar, para receber essa infraestrutura da TV digital, do programa. E, além disso, vamos estar também desenhando, junto àqueles municípios é, que têm um baixo grau de, de digitalização, para que a gente consiga estar ampliando essa digitalização, essa comunicação. E, por último, na área da radiodifusão, nós vamos estar também, dentro dos 100 dias, lançando a portaria com as diretrizes, as políticas públicas da TV. 3.0. A TV 3.0 é uma evolução da TV digital, que foi estabelecida é, pelo presidente Lula no ano de 2006. A TV digital, é, então, esse novo sistema de TV, a TV 3.0, que a gente pretende lançar em breve essa portaria, vai trazer modernização vai trazer é, a TV aberta com resolução 4K, com resolução 8K, com som imersivo, além de a conectividade. Entre a radiodifusão e a internet de forma personalizada para o usuário. Então, vai ser com certeza um passo importante da radiodifusão esse lançamento da TV 3.0, das diretrizes das políticas públicas. No que tange à área das telecomunicações, o nós vamos estar é, lançando um plano de inclusão digital. Então, é, antes de assumir, no dia 1 de janeiro, é, o novo governo realizou. Um trabalho minucioso feito pela equipe de transição, como, como eu falei, avalia avaliando toda a situação das comunicações no país, indicando temas prioritários. No relatório final, uma proposta se destacou, que foi a elaboração, em curto prazo, de um plano de universalização da banda larga, fo da banda larga focando a redução das desigualdades e a promoção do acesso, especialmente às comunidades rurais povos e comunidades tradicionais e também a região Amazônia. Então, essa é uma pauta estruturante do nosso ministério enquanto política pública desse governo, que é a inclusão digital que vai ter total atenção nossa durante o nosso exercício lá à frente do ministério. Então, após décadas em que a conectividade universal era um sonho distante, ela hoje está ao nosso alcance. Então, hoje temos dados que o BGE apurou em 2021 que cerca de 90% dos lares brasileiros já contavam com a internet, mas, entretanto, nesses 10% que não contavam é onde estão os maiores desafios. E é justamente nesses 10% de lares que exige uma atenção coordenada do setor público em conjunto com o setor privado para que a gente consiga evoluir com essa inclusão digital. Então, nesse sentido, nós estamos iniciando estudos para uma política nacional de inclusão digital pautada em dois eixos. Um, a conectividade significativa e universal e o outro as habilidades digital, digitais. O eixo da conectividade significativa e universal se pauta nas discussões mais modernas sobre o tema, em que reconhecemos que não basta ter acesso à internet, é preciso ter um acesso de qualidade que permita é, ter uma experiência satisfatória e produtiva né, a um custo adequado então é, reconhecendo que ainda que as tecnologias de acesso à banda larga estão em constante evolução sabemos disso como também as aplicações que eu utilizo então é preciso termos né, é preciso ter um acesso adequado é, vamos buscar possi possibilitar a velocidade certa a velocidade certa e os dispositivos adequados, franquia de dados suficiente e esses parâmetros serão redefinidos periodicamente. Então, esse é o um grande desafio: a gente possibilitar a velocidade certa, os dispositivos adequados e essa franquia de dados suficiente. Então, esses parâmetros serão também rediscutidos, redefinidos periodicamente. Para isso, vai ser necessário realizar investimentos em redes de acesso para a última milha. E também de soluções para regiões onde o VPL é negativo. Então, temos que também estar buscando é, soluções para essas regiões onde o VPL é negativo. Então, o desafio é, da inclusão digital não passa apenas por oferecer a conectividade, todos sabemos disso, é, especialmente com a pandemia, que fez com que a nossa sociedade parasse por um processo acelerado de digitalização não é não é mais possível exercer plenamente a cidadania sem fazer parte do mundo digital então nós sabemos aí o quanto dá importância essa pandemia impôs o mundo digital como isso se acelerou durante a pandemia seja para trabalhar com o trabalho de forma remota que foi imposto e até hoje é uma realidade de diversos setores e órgãos seja para estudar seja para comprar para se comunicar ou mesmo ter até o acesso aos serviços públicos. Enfim, hoje, tudo, praticamente tudo, você consegue fazer pela internet. Então, daí a importância. É, a pesquisa nacional de amostra de domicílios né, é, do IBGE revela que os principais motivos para não se usar a internet à frente das questões como preço ou indisponibilidade do serviço na localidade são a falta de letramento digital e o desinteresse pela internet que quase sempre decorre da falta de letramento. Então, às vezes é, as pessoas mesmo ficam envergonhadas hoje, pessoas de, de que, em dizer que não sabem mexer, né, num computador, que não sabem é, é, como ter o acesso à internet. Então, nós precisamos estar olhando também para essas habilidades digitais, para poder dar esse acesso, ofertar esse letramento digital. Então, o foco da nova política tem que ser também a criação de habilidades digitais suficientes para integrar essa população, principalmente aqueles mais pobres, idosos, que vivem em periferias ou em zonas rurais, que mais dependem do Estado para isso. Todo esse trabalho será feito ouvindo a sociedade, e isso será é, uma primeira oportunidade. De algo que será a tônica do nosso Ministério, a ampliação do debate social, seja pela porta aberta à sociedade civil, ou seja por meio de audiências e consultas públicas para todas as medidas relevantes. Outro ponto importante aqui de citar é o SEAC. Né? É, além disso, gostaria de destacar aqui alguns temas relevantes para o, os próximos anos. Vamos retomar. É, as iniciativas do Ministério com vistas à atualização da legislação do SEAC, é, modernizando e desregulamentando o setor audiovisual. Então, quem atua nesse setor sabe da importância dessa revisão, né, é, da assimetria que hoje existe. Então, nós vamos estar também retomando as iniciativas pelo Ministério visando essa atualização dessa lei do ceac para esse desafio, vamos contar com o apoio da academia. Recentemente, é, encomendamos um projeto de pesquisa é, ao, SECOM, ao, ao Secom, aqui da UNB, que promove este evento para poder a gente tentar juntos aí const construir uma proposta para modernizar o Seac. A pauta é, das concessões é, também é um tema que vai ter total atenção da nossa gestão à frente do Ministério. É, sabemos que em 2025 as concessões de telefonia fixa chegarão ao fim. É, os orelhões que fizeram parte da vida da grande maioria das pessoas acima de 20 anos hoje estão em totalmente em total desuso. Todos sabemos que isso é uma realidade. Mesmo o telefone fixo tem sua base diminuída em grande velocidade. Então esse serviço que forneceu a base para a evolução da banda larga Hoje se encontra em constante declínio de acesso. Então, estamos acompanhando esse tema de perto para garantir a estabilidade e a continuidade do serviço para os usuários nesse processo de fim das concessões. Então, vamos, já, já tivemos reuniões sobre isso com atores do setor e também com a Anatel, e vamos estar dando total atenção e acompanhamento a esse, esse tema das concessões. O FUST, é, que é outro tema importante, que também foi foi assunto de várias reuniões no Ministério com diversos atores do setor. É, este governo também marcará pela primeira vez que o Fuste vai ser efetivamente utilizados após 23 anos da sua criação. Então, é um marco significante é, a gente poder nesse ano estar tá proporcionando é, o acesso a esses recursos do Fuste. Temos um contrato assinado com BNDS é, em que ele vai operar cerca de 1,2 bilhões em linhas de créditos com taxas muito competitivas e contrapartidas é, em conectividade para escolas. Então estamos com atenção também muito especial é, para poder dar acesso ao Fux, aos pequenos provedores de internet e está em fase de elaboração um programa para um programa de garantia de crédito. Está em fase de elaboração um programa de garantia de crédito. Haverá ainda 32 milhões a fundo perdido para, projeto, para projetos para conexão de escolas, sem se falar na disponibilidade de recursos para projetos incentivados na área de cobertura rural também. Outro tema importante e, e o último, né que já me alonguei bastante, que também foi palco de várias discussões nas audiências nossas com atores do setor, é a questão dos postes. Né. O Ministério. Também está atento a esses desafios né, do setor. É, além da questão dos postes, temos também um desafio importante, que é a questão da, das leis municipais de telecomunicações, é, legislações municipais restritivas para instalações de infraestrutura. Né. É, a gente vem tratando desse assunto, buscando ser proativo nessa atualização dessas legislações nos municípios, para que isso facilite. Né, a expansão e oferta é, desses serviços de telecomunicações atualizados. É, vamos, precisamos promover a divulgação é, da lei de antenas, da lei de antenas e a adoção das leis municipais em cidades médias e grandes partes que permitam a instalação célere da infraestrutura 5G, que vai necessitar de muito mais antenas do que as de hoje. Então, como falei é, vamos precisar dessa atualização de legislação em vários municípios e estamos sendo proativos nessa linha para que a gente consiga entregar o mais rápido possível essa tecnologia 5G em número máximo de municípios. Quanto aos postes, é, como falei, a gente tem dialogado também com a Anatel, é, com a Anel, estamos, estamos buscando diálogo com o Ministério de Minas e Energia para buscar uma solução visando uma melhor ocupação desses postes e, mais do que isso, também preços adequados, né? A gente sabe é, que essa política de preço, ela também é muito tratada de forma assimétrica e isso tem sido palco de muita reclamação do setor e a gente tem buscado é, é, construir através do diálogo com todos esses atores uma solução que ajude o setor como um todo, até porque esse é um problema hoje crônico que todo o setor tem pedido essa atenção especial e vai ter essa atenção especial do nosso Ministro, então esses são os temas que aqui trago nessa manhã da agenda do Ministério das Comunicações para esses primeiros 100 dias para esse ano e para a nossa gestão vamos estar tá avançando nesses temas aí. Aqui finalizo minhas palavras mais uma vez agradecendo aqui ao Samuel a todos os organizadores do evento pela oportunidade, colocando o Ministério das Comunicações à disposição de todos. É um momento novo, um momento de união, de reconstrução, um momento que temos que pacificar o nosso país. Então, estamos aí à frente do setor que, é, hoje, estou tendo a oportunidade de, de acompanhar diretamente, de perto, à frente do Ministério, e vendo o quanto é importante esse nosso setor para o nosso país. E não tenho dúvida que cada um de nós tem um papel importante para que a gente consiga entregar os melhores resultados possíveis. Então... Todo sucesso ao evento. Samuel, muito obrigado. Ministro, o que eu posso dizer nesses. É, bom, eu tenho provavelmente 25, mais de 25 anos de jornalismo, né, já quase 29 anos de jornalismo. Que eu chamo não de jornalismo setorial, mas de arqueologia setorial. E nesse evento especificamente, aqui, com 20 e tantos anos já de história, a gente passou por todos os governos, desde o governo Fernando Henrique, e eu tenho certeza que poucas vezes o um ministro veio aqui com uma agenda tão cheia e tão completa, tá? Então o senhor tem quatro anos para executar essa lista que está bastante é, é densa e com pontos extremamente relevantes. A gente tem quatro anos para discutir isso aqui nos próximos anos. Parabéns aí pelo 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 que o senhor já aprendeu nesse um mês é, à frente do ministério. É, realmente deixou uma impressão muito boa aqui para a gente e nos ofereceu muito subsídio para a discussão daqui para frente. É, mais uma vez obrigado, agradeço a sua participação aqui conosco e convido então agora o presidente da Anatel, Carlos Baigorre, para falar. O Baigorre já conhece o evento de muitos anos. Agenda regulatória: o que a gente pode esperar da Anatel ao longo desse ano? Baigorre, por gentileza, venha ao palco. Bom dia a todos e a todas. Primeiramente, gostaria de saudar o ministro Juscelino Filho, ministro do Estado das Comunicações. Saudar a todos os representantes aí da imprensa, da sociedade civil, empresarial ou não. Eh, saudar todos que estão nos acompanhando. Agradecer o convite aí do Samuel e do segundo, Professor Murilo, Professor Marciori para estar tá fazendo essa breve abertura. Que eu nem sabia que ia falar no público, pensei que ia é só ficar sentado, mas vamos improvisar. Então assim. Bom, o que é a agenda regulatória da Anatel? A Anatel, como quase todos devem saber, espero que saibam, se não sabem vou explicar, a gente cumpre a política pública de telecomunicações. Então, o ministro Juscelino Filho deixou muito claro quais são os objetivos do Ministério das Comunicações, e a Anatel vai ser o, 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 o agente que irá contribuir para a execução dessa política pública eh, na sua esfera de competência e claramente há uma grande sinergia entre os problemas que o ministro trouxe aqui, é, porque são problemas setoriais que vêm de longa data e certamente eles estão no nosso foco também, e estão refletidos na nossa agenda regulatória. É, o primeiro deles que eu destacaria diz respeito a todo o conjunto das concessões de telefonia fixa. Nesse conjunto dos, das concessões de telefonia fixa temos diversos elementos aí a discutir. Temos a questão da da, da adaptação da concessão de... da adaptação da outorga de concessão para autorização que está sendo discutida no Tribunal de Contas da União. Temos a questão das arbitragens envolvendo as concessionárias e a União, eh, em razão de supostos eventos de desequilíbrio econômico-financeiro. Temos a discussão de um novo leilão de... de uma, um novo leilão para identificação de um novo concessionário para assumir a prestação do STFC a, a partir de 1 de janeiro de 2026. É um grande desafio encontrar e construir um, um, um edital que tenha atratividade é, para prestação de STFC no regime de concessão, considerando toda a realidade do mercado, que o ministro Juscelino bem colocou aqui, que é um mercado, é um produto que vem cada vez menos sendo demandado pela sociedade. Isso se reflete na base de assinantes e tudo mais. É, temos a situação da concessão da OI, que agora é, apresentou. Foi dado uma proteção de credores na justiça americana essa semana, e semana passada já tinha sido dado no Brasil. É uma, uma, um assunto que volta à nossa pauta. E temos também a questão dos postes, que foi um ponto muito destacado pelo ministro Juscelino no que diz respeito a essa, não só a ocupação, mas também as simetrias envolvendo eh, os preços, os custos associados à ocupação desses postes. Esse é um problema crônico em 2014, 2015, quando eu estava na superintendência de competição e junto com o Bicalha a gente estava discutindo a, a, o que é hoje a norma 4 da, entre a Anatel e a Aneel, a gente tinha uma situação que essa ocupação desordenada dos postes era uma realidade só nos grandes centros. E hoje, por todo o Brasil, nas pequenas e grandes cidades, nós temos uma situação de total caos na ocupação dos postes, que é algo que não só é prejudicial para o mercado de telecomunicações, mas para a sociedade como um todo, inclusive coloca em, em, em risco a vida de pessoas. É, até faço um exemplo assim de tão séria que a questão ficou. É, durante a campanha para o governo do estado do Rio Grande do Sul, o senador Carlos Reins, ele sofreu um acidente em cima de um carro de som que um pedaço de, de cabo de telefonia que estava pendurado bateu no rosto dele, ele quase machucou o olho, quase ficou cego. Então, assim, esse é o nível de seriedade que a gente está enfrentando nessa questão dos postes. É, isso, esses são assuntos do passado que a gente vai precisar resolver. Existem outros assuntos que estão na nossa região da regulatória que é, vão ser endereçados, imagino, no curto prazo, porque é o, é o nosso ciclo. Né? Então, assim, temos a revisão do Regulamento Geral de Consumidor, o RGC, a nova versão do PGMC, que chegou semana passada, se não me engano, no Conselho Diretor também. Onde é, temos a discussão do regulamento de uso do eficiente do espectro. Certamente, espectro e condições de criar mais competição no mercado móvel deve ser um elemento de discussão no atual PGMC. Há 10 anos atrás, há 11 anos atrás, quando fizemos o primeiro plano geral de metas de competição, o foco era muito grande na banda larga fixa. Naquela época, o mercado de banda larga fixa era extremamente concentrado na mão das concessionárias de telefonia fixa. E aí começamos a fazer todo um, um, um modelo regulatório de compartilhamento de infraestruturas essenciais para reduzir barreiras de entrada, para viabilizar a entrada de novos players. E, dez anos depois, a gente vê hoje o um mercado de banda larga fixa extremamente competitivo, com mais de 20 mil provedores de, de, de SCM, seja autorizado, seja sólido, nem autorizado é. Então, o mercado realmente reagiu aos, aos estímulos regulatórios de promoção da competição. E a gente pretende utilizar esse mesmo ferramental do PGMC agora, não mais focando no mercado de banda larga fixa, mas fecando, focando no mercado móvel. E quando a gente fala do mercado móvel, você, o, a, o, o insumo essencial para a prestação desse serviço, naturalmente, é o espectro. Então, esse deve ser o foco do PGMC. Eu não conheço os altos, mas é o que imagino que vai, vai vir. E isso dialoga muito com o regulamento de uso eficiente do espectro. É eu penso que esses são os principais temas da, da nossa agenda. Certamente, eu esqueci alguém, algum alguém vai levantar a mão, e aquele, aquele, mas, assim, nós vamos cuidar de todos eles. Mas o mais importante para a gente, enquanto órgão executor da política pública, é ter uma diretriz muito cara do, clara do Ministério, e isso foi claramente dado hoje aqui pelo ministro Juscelino, e o ministro Juscelino conte com a gente para perseguir esses objetivos da política pública, porque, de novo, a Anatel... É um órgão de execução da política pública. Nós não fazemos política pública, nós cumprimos a política pública que emana, seja do Congresso Nacional, seja do Poder Executivo. Então, nós vamos evitar todos os nossos esforços para fazer que essa política pública, que quer levar conectividade significativa para o interior, para todos os brasileiros, seja alcançada. Eu falei muito sobre isso durante a transição do governo. E o que eu percebo é que a gente está num momento de inflexão, conforme o ministro Joselino colocou, da política pública. Porque, pelos últimos 25 anos, a política pública tem sido levar a rede para onde não tem rede. Então, é basicamente isso. E a Anatel, se a gente vê o corpo de servidores e as competências que os servidores da Anatel têm, é basicamente um monte de engenheiro, economista e advogado que faz, verifica onde não tem rede, faz a conta de quanto que custa para levar a rede até lá e encontra um jeito de fazer a rede chegar. Mas, hoje, o desafio, com o edital do 5G e todas as metas que estão ali contratadas, essa questão de levar a cobertura para o interior, em grande medida, está endereçada. Só que aí a gente enfrenta um novo desafio de política pública, um novo desafio que é fazer com que as pessoas efetivamente usem esses serviços. E a gente precisa garantir como, é que as, como pessoas de parcelas mais vulneráveis da sociedade vão conseguir utilizar. Então, a gente fala de crianças, como é que as crianças vão, crianças, idosos pessoas que não têm literacia digital, pessoas analfabetas ou semi-analfabetas, como é que essas pessoas vão conseguir efetivamente utilizar o serviço de telecomunicações, acessar a internet e ter uma, um, um exercício pleno da sua cidadania nesse, no século XXI porque hoje as telecomunicações são muito mais do que meramente um instrumento para a comunicação. É um instrumento, é uma plataforma para a cultura, para a cidadania, para entretenimento. E a gente precisa garantir que todas essas parcelas da sociedade, os idosos, as crianças, os analfabetos, que mora no interior, que mora em, em zona rural, que mora em grandes centros, em zonas periféricas, consiga efetivamente ter uma experiência significativa e completa na, na internet. E isso vai passar por diversos debates que nesse momento me parece um ponto de inflexão muito grande e é importante ter essa liderança do Ministério das Comunicações porque até para a gente enquanto agência reguladora há 25 anos nós temos esse modelo mental de levar a rede para onde não tem rede e a gente precisa se reinventar para começar a debater temas que não estão tradicionalmente na nossa pauta que é a questão da literacia a questão de garantir acesso a comunidades vulneráveis e isso vai envolver uma transformação uma, um novo modelo mental, um novo modo de ver os desafios regulatórios, não só por parte da Manatel, mas por parte de todo o governo. E por isso é fundamental a liderança do ministro Juscelino nessa, nessa pauta que é transformadora da nossa sociedade. Bom, acho que era isso que eu tinha a dizer, Samuel. E, enfim, é isso. Obrigado.